Graça e paz, meu irmão e minha irmã. Você está no canal Conectados com Jesus e Sintonizados com o Mundo. No vídeo de hoje, vamos falar sobre o fim do casamento de Ainoam e do rei Saul. Tenho a certeza que você conhece alguém que está passando ou já passou por uma decepção amorosa. Ainoam tinha um casamento e uma família feliz, até o seu marido lhe trocar por outra mulher. Quantas mulheres hoje estão passando pelo mesmo problema que Ainoam passou? Aqui neste canal, não estamos apenas contando histórias. Estamos mudando vidas através da palavra do Senhor. Então, por favor, ajude os nossos vídeos a mudarem mais vidas. Curta e compartilhe-os. E caso você ainda não for inscrito aqui no canal, se inscreva, ok? Muitas mulheres pensam que sua posição social, sua riqueza ou mesmo a sua capacidade intelectual as colocam em um pedestal intocável. Mas isto não é verdade. Todos nós estamos sujeitos às mudanças da vida. Todos nós somos vulneráveis às tempestades e aos açoites dos vendavais que podem surgir inesperadamente em alguma curva do caminho da vida. E é nessas horas que o caráter se revela. Nosso interior torna-se exposto, como em uma vitrine, quando somos assolados pelas provações e, quem sabe, pelas tragédias. Ainoam vivia feliz em sua pacata vida no campo. Ela tinha uma família estruturada e era feliz no casamento. Ainoam se preocupava apenas com o bem-estar da sua família, até tudo mudar, quando seu marido é escolhido e ungido como o primeiro rei de Israel. Aí começa uma nova história, uma vida nova para Ainoam e toda a sua família. A primeira rainha de Israel viveu uma história semelhante à dos contos de fada. Seu príncipe encantado desencantou quando o poder lhe subiu à cabeça. Aí, era uma vez uma mulher extrovertida, feliz e realizada em relação à família que construiu. A vida confortável, porém simples, que Ainoam levava, lhe dava o poder de dizer: "Hoje vamos ter um jantar em família, hein?" E todos a obedeciam. No entanto, a vida perfeita e feliz de Ainoam começa a mudar drasticamente. Com isso, a pacata vida no campo é deixada de lado por conta da responsabilidade de cuidar de todo o reino. A família do rei passa a ser dividida com a nação, e o controle que Ainoam exercia sobre a sua casa é perdido. No começo do reino, Saul teve dificuldades e medo para liderar, mas com o passar do tempo, ele foi aprendendo e se adaptando à nova função. Porém, como toda posição de liderança tem seus estresses, mas também tem seus privilégios, Saul desfrutou dos privilégios do rei em ter mais de uma mulher. Não sabemos com exatidão quantas concubinas o rei Saul teve. Porém, a Bíblia destaca uma concubina chamada Rispa, que com ela Saul teve dois filhos. Fico imaginando como foi decepcionante para Ainoam receber a notícia que o seu marido iria arrumar outra mulher. Ainoam vê o seu príncipe encantado virar um sapo. Quantas mulheres hoje em nossos dias estão passando por uma situação igual ou pior do que Ainoam passou em seu casamento? Quando nos frustramos com alguém, toda aquela imagem que foi construída, ela se quebra. A decepção é diferentemente de outros sentimentos. Ou seja, mesmo que você perdoe a pessoa, a decepção, ela te acompanha para sempre. Pois dá para ficar triste e deixar de ficar. Dá para ficar chorando e deixar de chorar. Mas a decepção é algo que quebra a imagem que você tinha de alguém que nunca mais vai ser a mesma. A imagem da pessoa
pode até ser reconstruída de outra forma, mas aquilo que era já não existe mais. Saul tinha 30 anos de idade quando começou a reinar, e reinou sobre Israel 42 anos. Durante este tempo de reinado, Saul enfrentou 4 povos: os amonitas, os filisteus, os endomitas e os amalequitas. Saul desentendeu-se em vários momentos com seu filho Jonatas, o subcomandante do exército de Israel. Saul chegou ao ponto de agredir Ainoã com palavras. A Bíblia diz que em uma discussão com seu filho Jonatas, Saul chamou de filho de prostituta. Saul, quando perdia a cabeça, não respeitava nem mesmo a sua própria esposa. Quando Saul decide tomar para si uma outra mulher, ele quebra 2 promessas. A primeira promessa é aquela que foi feita à sua esposa no altar quando eles se casaram. A segunda promessa é aquela que foi feita na hora que Saul foi ungido por Samuel e disse Deus: ele não deverá tomar para si muitas mulheres. Se o fizer, desviará o seu coração. Saul recebeu de Deus a direção para que o seu reino prosperasse através das palavras do profeta Samuel, mas decidiu andar segundo a sua vontade. Assim, temos muitos Sauls nos dias de hoje. Ainoã se casou com um homem simples e gerou filhos e filhas. Ainoã tinha uma vida estável, até o seu marido virar o rei de uma nação, e agora tem várias mulheres querendo ser a esposa número 1 do rei. Ainoã não teve um final feliz com sua família. Não sabemos se Ainoã morreu antes ou depois do rei Saul, mas sabemos que, apesar de ser casada com o homem mais bonito de Israel e de gerar 3 filhos homens e 2 filhas mulheres, o seu esposo cometeu suicídio e seus 3 filhos foram mortos a fio de espada. Infelizmente, muitas mulheres, quando se casam, vivem um verdadeiro conto de fadas com um homem lindo, jovem e bondoso ao seu lado. Mas com o passar dos anos, a depender das circunstâncias que a vida apresenta ao casal, tudo pode mudar. Ainoã tinha tudo para ser muito feliz. Mas quando o ser humano deixa o poder subir a sua cabeça, certamente acaba atingindo de forma direta as pessoas que o rodeiam. Saul, apesar de ser muito bonito e rei, não soube ser um homem prudente e fiel que a sua esposa merecia. Ainoã, juntamente com toda a sua família, pagou um alto preço devido aos pecados e à rebeldia de Saul. Meu irmão e minha irmã que está vendo este vídeo, temos que tomar como exemplo essa história e sermos mais vigilantes na oração e obedientes a Deus. Temos que ter uma conversão diária e verdadeira, e só assim teremos uma verdadeira felicidade que vai além das aparências. Quem olhava de fora para a família de Ainoã podia sentir até uma certa inveja e pensar: nossa, ela é a primeira dama de Israel, a esposa do rei, que ainda por cima é lindo. E como aquele velho ditado diz, a grama do vizinho é sempre mais verdinha, né? Porém, nunca sabemos bastidores da vida de ninguém. Podemos tomar como exemplo em nossos dias atuais a recente história da pastora e cantora Flor de Lins e do pastor Anderson, que todos pensavam que eles tinham uma família unida e temente a Deus. A nossa geração é a geração do bom, bonito e feliz, onde tudo é evidenciado nas redes sociais e a parte feia ou ruim da vida é sempre escondida por debaixo dos tapetes. Até aqui nos ajudou o Senhor. Seja um colaborador,
Se inscreva em nosso canal. A sua inscrição ela é muito importante para levarmos o Evangelho adiante. Compartilhe este canal, pois tem sido bênção na vida de muitas pessoas. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor levante sobre ti o teu rosto e te dê a paz. Até o próximo vídeo e que Deus te abençoe.